Chapter 10. We could not believe you. We could not believe how quickly the light disparate from the gladi proper. The fast did not look that big. Maybe copy ever across. Yet they dress. Yet they dress here while we face to read. Tracks picked twilly. Tie Philly 12-3 together the company up above freak Vic. With leaves. Tu não explicasse pra cá lá não, naquele dia não foi? Decido não. Decido onde é que tá meu celular? Não tá aí não? Não. No estojo vermelho? No estojo? Ai. Ai. They are around the hand grimish. The moat. Achou? Was if only several. Minutes twilight. Vamos ler complicada, viu? Remende. Ou ela boa, se fosse... O aparelho vai ser o mesmo, só o número que vai ser esse aí, viu? Então quer dizer que eu posso já colocar, né? Esse bota aqui meu nome da diz a ela que eu não sei os números, não sei como é que mexe no número. Como é assim, é complicado. Aprender só de bagunçar. Fosse falar, mãe? Eu não fui falar não, meu amor. Ela foi quem perguntou, que meu nome tava com dois números no meu celular. Aí eu fui dizer a ele, expliquei, não, minha irmã, é o mesmo, meu mesmo.
E ela ainda não entendeu, tá? Ela gosta de complicado, não sabe não. Eu tenho que ter muita paciência pra falar com ela. Irmãzinha. Sei lá. E porque não é tão velha. E só quer ser a nova. Fica dando uma de velha. Não pode plantar agora não. Toma, Su. Tem dia que ela tá tão assim. Tem dia que ela tá insuportável. Mentira. Então é todos.